Pessoal, estou fazendo esse videozinho para mostrar a nova configuração de som do meu carro, que é uma caixa triozinha que vem no Mercado Livre. Ela tem um Tornado 15 2200, tem um ST 400 e um D250. O meu play é um Pioneerzinho, uma VH 288BT. Tá, deixa eu ver a altura aqui, vou botar na 5, tá dentro da garagem. E o módulo que empurra é o Honeycomb 2600, né? Que é o vendido como 654. Deixa eu mostrar como ficou a caixinha aqui atrás. Tudo na garagem, lógico, depois só no vídeo externo. Faz uma semana que eu tô te ligando e você não me atende. Te mando mensagens, você visualiza e você não responde. Se quer machucar, Vou mostrar aqui mas facilita. E desse jeito você vai acabar com a minha vida. o módulo. O módulo é esse aqui, é o Honeycomb. Assim direitinho, né? Achei o som bem honesto, um módulo bem honestozinho. Som básico bacana. Tomou quase toda a mala com esse espaçozinho aqui. Olha aqui, tentar aumentar mais um pouquinho ali o ganho. Básico, mas o caso é boa. Tava pensando em desistir da minha profissão, trocar